vira um arô, arô cololossum. O candomblé surgiu no Brasil a partir da diáspora africana. Então, os negros foram trazidos para o Brasil sendo arrancados de suas aldeias. Enfim, eles trouxeram esse legado cultural para o Brasil, não é? E aqui, na verdade, a gente tem várias religiões africanas, vários deuses que são cultuados. O que aconteceu foi que houve a troca de informações entre brasileiros e africanos, fazendo com que os cultos de deuses fossem trazidos da África para cá, construindo os terreiros para que essas divindades fossem homenageadas. Primeiramente, é importante lembrarmos que o candomblé foi uma forma de resistência na cultura negra do país. Não só na cultura, mas também na própria existência. Foram três formas que os negros resistiram à escravidão. Uma era o banzo, que levava à morte. A outra era os quilombos, que eram perseguidos. E a terceira foi a resistência que se deu frente aos olhos do próprio senhor, que foi as religiões afro-brasileiras, onde eles se reinventaram a cultura aqui no Brasil e conseguiram resistir. Ela chegou na década de 60 no Recife e isso provocou uma mudança na própria organização do campo religioso mais amplo. Porque o candomblé, a princípio, tem quatro matrizes no país. Xangô no Recife, candomblé na Bahia, Casa de Minas no Maranhão e o batuque no Rio Grande do Sul. Só que a partir de determinado momento, devido ao fluxo migratório para a nova capital, Rio de Janeiro, o candomblé foi se espalhando com a verdadeira imagem de como ela deveria ser vista pelas pessoas, e isso gerou uma série de sacerdotes que fossem a Rio buscar essas novas informações, levando-os novamente ao Recife. Também havia o chamado sincretismo com a religião católica, onde, no tempo das senzalas, os negros, para poderem cultuar seus orixás, usaram como camuflagem um altar com imagens de santos católicos e por baixo os assentamentos escondidos. Isso corria para facilitar a conversão. Imagens e crucifixos eram exibidos nos templos. Orixás eram frequentemente identificados como santos católicos. O mito vai trazendo. Você tem alguns orixás que se pensam que são efemerizados, ou seja, que se pensa que foram pessoas que fizeram grandes feitos e por isso foram divinizados, que também é outro procedimento comum às religiões pré-cristãs. O caso de Xangô. Xangô teria sido um rei na cidade de Oió, e ele foi, por seus feitos, foi efemerizado. Aí o mito vai se construindo. Então você vai acrescentando, você vai juntando. O que acontece é o seguinte: no Brasil, por conta da junção propiciada pela escravidão, você teve pessoas que vinham de povoados diferentes, de tribos diferentes, que cultuavam orixás diferentes. No processo de reconstrução da religião, esses orixás se agruparam num panteão. Que também, de novo, se você estudar a história das religiões, você vai ver que isso não é algo incomum. Foi o que aconteceu, por exemplo, com as divindades que existiam em Roma sob a influência grega. Você tem aquele panteão de deuses com marido, mulher, brigas, filhos, etc. O que acontece com o panteão Nagô não é diferente disso. Agora, isso acontece sob o influxo da escravidão, que ao juntar todo mundo, para que a religião pudesse persistir, foi necessário que esses arranjos míticos se façam. Aí daí também o sincretismo. Acontece que muda, sim, você mudou. Por exemplo, a roça mudou, a cidade chegou, onde você tinha espaço para ter essas árvores sagradas que você já não tem. O modo de fazer mudou, onde você, para preparar um omolucu, você ficava horas lá, batendo, não sei o que, você usa o liquidificador, tá certo? Você hoje usa muita coisa sintética. Então, cada vez mais, para sair um orixá, vocês viram na festa, tem muito brilho, tem muita coisa, muito paetê, tá certo? Você não tem preocupação se aquilo é descartável ou não. Então, muita coisa muda, porém, o que faz o candomblé é a entrega a uma divindade, a entrega que acontece dentro da camarinha. Você vai entrar agora no território sagrado. Pela primeira vez, uma das casas de candomblé mais tradicionais da Bahia permitiu que uma equipe de TV filmasse o momento exato em que um deus africano, Ogum, o guerreiro que abre todos os caminhos, se manifesta no meio do terreiro.
Na crença dos praticantes dessa religião vinda da África, os deuses, chamados orixás, podem ocupar o corpo dos sacerdotes. Essa é Mãe Florzinha, ilustre descendente de uma linhagem nascida em Angola. Ela incorpora Ogum desde os 13 anos. Quem está manifestada é como se estivesse dormindo. Não vê nada, não ouve nada. Nessa escuridão dos sentidos, aparece o sagrado, o mágico. O sobrenatural é recebido com muita festa e muito respeito no meio do terreiro. Há 130 anos, o Ilê Axé Orinalá de Omin, terreiro São Bento, celebra os orixás no coração da mata em Itaparica, na Bahia. Aqui está o chamado Assentamento de Ogum. Este espaço, acredita-se, contém a força mágica do orixá. O filho de santo prepara o mariô, a palha tirada da árvore do dendê, que simboliza a roupa de Ogum. Aqui se convive como numa grande família. A comida, que mais tarde será oferecida numa festa ao orixá Ogum, já está sendo preparada por Dona Celeste, 84 anos. Fogão a lenha, porque tudo do orixá é no fogão a lenha. O xixim de galinha. A comida aqui do orixá, só quem pega sou eu, não é? O Babalaxé, o homem que zela pela força espiritual da casa, cobriu de folhas o chão do barracão. Essa folha é a ligação entre o orixá e a terra, né, para que não pise na terra pura. Cai a noite. Uma oração celebra a chegada da luz, que neste terreiro vem do Lampião. A comida é levada como oferenda ao assentamento de Ogum. No barracão, o toque dos atabaques anuncia o início da cerimônia sagrada. Durante uma hora, ocorrem danças e reverências. E de repente, o corpo de Mãe Florzinha estremece com força. É o sinal, compreendido por todos, de que ela acaba de ser incorporada pelo orixá. E então, ela é vestida com um pano azul, a cor do orixá. Logo depois, Mãe Florzinha sai do barracão. Ela voltará com as roupas de Ogum. Enquanto isso, outras divindades do candomblé começam também a se manifestar no espaço sagrado do terreiro. Esta é Iansã, a orixá das tempestades, dos ventos, dos raios. A jovem recebe Xangô, o orixá da justiça. Ela cumprimenta a avó, o pai. E a mãe, que se chama Alda e é também a mãe de santo que comanda este terreiro. Ogum está de volta, agora com sua espada. No peito, o escudo de guerreiro. E na cabeça, o capacete. Agora, a mãe de Santos faz uma representação simbólica. Ogum se veste para a guerra.
Este rito relembra o mito do orixá guerreiro, que abre os caminhos com sua espada e com ela distribui o chamado axé, a força espiritual do orixá. Ogum vai embora. Conta a lenda que Ogum, o orixá dos metais, era um hábil ferreiro, assim como este homem. Ele é um artista que, numa oficina modesta na ladeira de Conceição, em Salvador, forja as ferramentas de santos, objetos sagrados que serão usados em assentamentos. Ele se defendeu na guerra, teve o escudo. Tem aqui as duas espadas, que é a espada da briga. E sem a ferramenta o homem não trabalha. Esse é o ferro de Ogum, para chamar ele para vir para a terra. É onde chama Ogum para a terra. A gente tem que ter fé em Deus em primeiro lugar, em Ogum. Então, tudo que eu quero, eu peço a esse orixá, ele me socorre. Ué, filha, vai vender o teclado? Eu só quero é ser feliz. Botar esse teclado pra vender no LX. Hã? E poder me orgulhar de ter um carrinho triplo pros nenéns que vão chegar. Hã? Três? Desapega, desapega. OLX. Agora, estamos aqui com três fãs que explicarão sobre tudo relacionado ao universo do candomblé, esclarecendo mais sobre essa religião que sofre muito preconceito de quem não a conhece. Mãe Márcia, Mãe Amucumbi e Mãe Airolec falarão sobre os orixás, o axé, a iniciação, as comidas, os rituais, os sacrifícios, o preconceito e a religião em geral, respondendo perguntas que já foram feitas que não serão mostradas no vídeo. Aqui no Brasil, fortemente cultuados, são mais ou menos 16, 17 orixás mais conhecidos, né? Mas existem muitos outros orixás. Um orixá é uma energia boa, né? É uma energia da natureza. Um único abraço, às vezes, de um orixá desse, não precisa de uma única palavra. Você é capaz de sentir tudo o que você precisa, assim, em questão de segundos na sua cabeça, com um único abraço. Você é capaz de passar um filme desse aí de horas na sua cabeça, assim, num único abraço. E isso é uma experiência que só vivendo para a pessoa saber. O orixá é um espírito divino que vem dos altos. Aqui os mais cultuados que tem aqui no Brasil são Ogum, Oxóssi, Ossânia, Xangô, né? Baluaê, Oxum, Emanjar, Nanã, Oxalá. É, tem o lado da esquerda também, né? Da esquerda são Exu e Pombagiras. São 16, eu não estou lembrada a todos, mas são os mais cultuados. Eles são aqueles que correm para nós, que nos ajuda, que nos defende, que nos protege. O axé. Muitas pessoas falam axé como assim seja, e a gente fala, quando alguém te deseja alguma coisa boa, que você tenha sorte, você fala axé, como se fosse assim seja. Mas axé é muito mais do que assim seja, é força. Axé é o segredo do candomblé. Uma pessoa, quando se inicia, ela tem assim, ela perde aquela identidade. Quando se inicia, quer dizer, nascer para o orixá. Então é uma segunda chance que um ser humano tem, segundo a cosmologia do candomblé, de nascer de novo, quer dizer, nascer de novo para o destino. Quando a pessoa vem procura uma casa como essa, a pessoa vem começar a participar, conhecer, porque não se inicia ninguém dentro do orixá se a pessoa não conhecer. Ele vai se recolher dentro do roncó, ficar 21 dias recolhido, todo de branco, na esteira, né, na Enia, que a gente diz, e a pessoa vai se preparar para o orixá. Essa preparação, a pessoa fica assim, inseparável de todo mundo, só tem contato com o zelador, com as pessoas ali da casa, mas são bem tratados, bem cuidados,
Aí a pessoa vai preparar o orixá. Aí depois tem a saída, tem todos os preceitos. Aí a pessoa está iniciada no orixá. E é muito bonita. A iniciação, ela dura 7 anos. Você inicia assim, na hora. O candomblé gira em torno da culinária, praticamente, né? Porque você tem todas as oferendas, né, que são feitas em comidas, na maioria das vezes, né? Tem que aproveitar todo o animal. Tem que comer a carne, porque ela foi orada, rezada, entendeu? Num objeto de culto. Então, ele é servido num banquete assado. Toda a comunidade deve comer. Até o couro é aproveitado para encorar os atabaques. Quer dizer, você não pode desperdiçar nada. Existe uma comunicação entre nós candomblecistas e os nossos deuses, que são os orixás. As oferendas são para manter o equilíbrio com o cosmo. Quando eu preparo a comida, eu ofereço. Ofereço o quê? O aroma da comida para o orixá. Depois, então, após 3 dias, eu levo essa comida ou para o pé das árvores para servir como adubo, um lugar aberto na natureza para servir como comida para os pássaros, ou então na água para servir de alimento para os peixes. Todos os toques do candomblé, quer dizer, todas as músicas, elas têm um ritmo. E cada ritmo tem um nome, né? E o orixá, ou a pessoa que está dançando, sabe, pelo toque, o ritmo que deve se dançar. Quer dizer, o candomblé também é um balé, né? Num candomblé de tradição, as pessoas dançam descalço, sempre com os pés no chão. Porque você tem sempre que estar com a ligação com a terra. Cada orixá tem sua dança. A gente dança orixá para a gente cumprimentar eles, para a gente cultuar eles. Porque orixá, na verdade, todos eles gostam de festa. Eles gostam, tem a hora dos momentos deles, mas depois tem a festa deles, tem a, como diz outra, alegria deles. Aí naquela festa dança, canta-se muito, né? A gente louva com aquele fervor o orixá. Um líder religioso hoje tem que pensar dessa forma, pelo menos do jeito que eu acho que deve ser. Se qualquer, um caminho que leve ao bem, que leve à luz, eu digo sempre que Deus é o bem, né? Então não tem importância que nome tenha. Pode ser Gandhi, Jesus Cristo, Oxalá, Olodumare. Para mim, essa é a minha opinião. O bem é o bem e o mal é o mal. E você escolhe isso. Agora, qual é a melhor religião? A que você se veste melhor dentro dela. É a roupa que te veste melhor. Existe um Deus, um Criador, né? E nós também, candomblecistas, acreditamos nisso. Mas que esses elementos que são os orixás, eles têm poder também. E nós acreditamos nos vários deuses. Os nossos deuses são elementos da natureza, sem os quais pessoas nenhuma, nem católicos, nem evangélicos, nem candomblecistas, nem umbandistas, e até os ateus também não sobreviveriam sem esses deuses, que são os elementos da natureza, assim como a folha, E o rio, e o mar, e o ferro são fundamentais para a existência. Então, nós temos uma relação candomblecista que tem uma relação extremamente forte com a natureza. O candomblé cultua a natureza. Talvez seja das únicas ou das primeiras religiões a cultuar a natureza, a cultuar um orixá, aos elementos naturais como Deus. Os rituais são quando você vai fazer, vai dar, como diz, comida ao orixá. Aí se chama rituais. Porque a gente não vai fazendo assim. Primeiro você vai rezar, você vai louvar, você vai cantar, você vai chamar o orixá. Isso chama rituais. O sacrifício, o sangue é a energia vital, que seria o axé vital para a vida mesmo, né? Os olhos, para que a gente tenha uma boa visão, a boca para que a gente tenha
possa comunicar, possa conversar, possa estar falar, né, ter discernimento no que fala. É a cabeça, né, que tem os cinco sentidos, e a carne para alimentar. As pessoas comem, não serve para o orixá, mas serve para as pessoas. Acontece assim, é o orixá que pega a gente, não é a gente que pega ele. Então, conforme ele vai participando, vai se preparando, vai fazendo o que tem que fazer, o orixá da pessoa vai aproximando da pessoa. Só que ele não aproxima de uma vez, ele vai preparando a pessoa até chegar o momento dele encostar. Ele vai encostando na pessoa até chegar o momento dele tomar a pessoa de uma vez. É uma energia que toma conta, que é maior que a sua. E essas energias que são tratadas também no candomblé, para que sejam energias boas, para que não te deixe mal. Isso daqui é a mesa de Ifá. São 16 buzos que são abertos. Para que que a gente joga buzo? Pra gente ver, em primeiro lugar, qual que é o santo da pessoa, não é isso? Você vai pegar os 16 buzos, você vai pedir ao orixá, que aqui tudo é pelo orixá. Aí eu vou pegar o nome da pessoa, a data de nascimento, e vou buscar aquilo que a pessoa quer. Aí eu vou jogar os 16 buzos, aí aquilo vai responder e vai me dizer o que é que tá acontecendo com você. Gosto muito dos búzios e acredito, né? E procuro ter, assim, uma certa medida na vida para poder, sempre que eu jogar eles, eu ter bom resultado e poder dar os clientes, os filhos da casa que vêm, bons resultados também. Existem as pessoas que nunca viram o candomblé, não tem noção do que é o candomblé, e falam do candomblé, entendem que a gente está lá para fazer o mal. Me custa entender como que alguém do candomblé vai tentar fazer maldade, porque existe todo um princípio dentro do candomblé e que a gente sabe dos resultados se alguém for tentar fazer o mal para o outro.